E aí, gurizada, beleza? Aqui é o Ricardo da Brankovski Diagnóstico e Reparo Automotivo. Sou oficina de confiança aqui na Grande Porto Alegre. E também seu canal no YouTube aí, pra quem gosta de umas boas práticas da oficina, umas dicas bacanas aí como trabalhar e fazer tudo o mais corretamente possível. E com as ferramentas corretas também. Então hoje aqui a gente vai de Fiesta Zetec Rocan 1.0. Vamos virar aqui então. Bom, de cara aqui, pra quem não conhece, esse aqui é o teste pra gente tentar identificar vazamento no sistema de arrefecimento. O principal motivo que trouxe esse carro aqui é a cliente mora aqui perto. Ela viu os vídeos no YouTube também, gostou do que viu. Tem um barulho aqui desse lado aqui. Eu já levantei o carro, verifiquei. É o braço axial. Até posso depois levantar o carro de novo aqui, né? O ideal é nem soltei a roda porque estava esperando a autorização, mas foi autorizado fazer o serviço. Eu vou levantar ele de novo e mostrar pra vocês aqui, com a roda no lugar, seja forçada, pra ver direitinho que o braço axial tá com uma leve folga já. Outro motivo também que ela pediu pra ver, a água lá, ó, do radiador tá bem baixa. O principal vazamento era aqui em cima, ó, tava vazando aqui pelas mangueiras. Só que o que a gente faz com essa ferramenta? A gente aplica pressão de trabalho conforme o motor, né? É bom saber. A maioria dos motores hoje em dia trabalha com em torno de 1 bar. Quando passa de 1 bar, 1.3, 1.4 bar, 1.6, conforme o veículo, o que acontece? Aqui a tampa do arrefecimento tem essa válvula que ela estoura e deixa vazar água pela tampa, caso a pressão suba demais. Para isso, para quê? Para não estourar radiador, outras mangueiras, outro lugar mais difícil de reparar. Então a gente vem com essa ferramenta, aplica a pressão de trabalho 1.1 bar, né? Se for, por exemplo, um Palio Fire antigo ou um Uno Fire também, o Uno Mille, o Uno quadrado, né? Ele trabalha com 0.8 bar, se eu não me engano, 0.6. Então a gente, enfim, com 1 bar, a tampa do Uno e do Palio antigo, ela estoura, por exemplo. Então a gente não pode aplicar 1 bar porque vai acabar dando vazamento onde não tinha, né? Então a gente aplica no máximo 0.8 bar e faz o teste. Então o carro, faz um tempão que o carro está aqui, né? Eu apliquei 1 bar. Na verdade eu apliquei 1 bar de novo para mostrar para a cliente. Ela veio aqui, né? Ela estava passando e já veio dar uma olhada. Eu mostrei para ela como é que faz o teste. Só que quando ela chegou, já estava aqui. Agora ele está em 1 bar, desculpa, está em 0.9. Estava em 0.7, já tinha caído 0.3 bar, já tinha caído. Como o vazamento é muito pouquinho, não dá pra ver, mas quando eu passo a mão embaixo aqui do cavalete de plástico, embaixo vem uma leve umidade, ele tá dando uma choradinha. Porque não adianta, infelizmente esses cavaletes de plástico, o original Ford é razoável, ele dura bastante. Só que esse aqui já tá com cavalete paralelo. Por que que aconteceu? Esse carro aqui passou no alagamento e o motorista não viu e exagerou, né? E ele chupou água por aqui. Aí deu calço hidráulico, tiveram que fazer todo o motor de novo. E na hora de botar o cavalete, colocaram o cavalete da... nem vou falar a marca para não me incomodar aqui, mas colocaram um cavalete que infelizmente não adianta, né? Ele começa a dar esses vazamentos. Então eu já fiz o orçamento no cavalete metálico, que ele funciona muito bem, é bem melhor que esse cavalete de plástico, não incomoda mais. Outro detalhe, a cliente pediu para dar uma olhada, qualquer coisa que tivesse aqui. Então eu já vi também as pastilhas de freio, depois eu mostro para vocês que estão ok, ainda tem bastante material. E testei o fluido de freio. Para quem não conhece, como é que funciona? A gente tem essa caneta aqui, ó. Vamos ver se pega o zoom aqui. Acho que vou ter que botar aqui. Tá difícil, hein? Ó. Aí, ali, ó, 0% é quando tá ligado a caneta. 1 e 2%, ok. 3 e 4% tem que trocar o fluido de freio. Vamos ver aqui o teste, então, ó. Ó, já acendeu o LED vermelho. Às vezes, conforme a gente afunda, acende o quarto LED também. Então, já foi autorizado também trocar o fluido de freio. Como é que eu faço? Eu esvazio todo o sistema. Olha o zoom aí, ó, não tá... o foco. Aí voltou o foco. Eu esvazio tudo, as 4 rodas eu tiro todo o fluido e entro com fluido novo. Então tá, aqui eu vou suspender então o carro novamente aqui. Soltar as rodas para poder ir tirando o fluido de freio já e preparar aqui a situação para poder trabalhar nele.
Então tá, galera, aqui utilizando a ferramenta de sangria de pressão do sistema de arrefecimento, eu expulsei todo o fluido de freio velho. Já fiz isso nas 4 rodas. Aqui a gente, nesse caso aqui dá para conectar aqui, eu uso o adaptador Fiat. A gente aplica a pressão. Deixa eu segurar um pouquinho aqui, ó. Viram? Só saiu bolha de ar. Então agora eu vou tirar a ferramenta, colocar fluido de freio novo, colocar o fluido ATE e fazer a sangria nas 4 rodas. Ah, e aqui já preparei ali a superfície para receber o novo cavalete. Deixa eu mostrar o cavalete novo para vocês aqui, ó. Cavalete de metal da Columbia, não é propaganda, acabei deixando a caixa assim mesmo. Ele já vem aqui com a termostática eletrônica. Só vou ter que transferir aqui o sensor de temperatura para lá. Usar uma vaselina para facilitar o trabalho ali, para não quebrar o sensor, que ele é bem sensível nessa parte aqui. Então tá. Ah, e aqui o braço axial novo também aqui, que vai entrar do outro lado lá. Então tá, já abasteci aqui com o ATE DOT 4, fluido que eu gosto bastante. Já pressurizei aqui a ferramenta, ó, para acelerar a sangria. Eu tô devendo há horas aí a ferramenta mais prática de sangria, mas nunca consigo parar para terminar ela. Agora eu abro o sangrador, ó. Ali as bolhazinhas de ar. Acho que lá embaixo vai dar pra ver melhor. Ah, não ficou mergulhado aqui. Não sei se eu consigo mergulhar pra vocês aqui, mas... Bom, aqui dá pra ver as bolhas de ar tudo, ó. Quando parar de sair bolha de ar, a sangria está completa. E a gente também não pode esquecer de, nesse caso aqui, sangrar o atuador hidráulico da embreagem, ó. Ele fica aqui, ó. A gente abre ele com uma chave de boca 13. Coloquei já a mangueirinha ali, né, a garrafinha para coletar o fluido, né. A gente tem que sangrar ele também, ele usa o mesmo fluido aqui de freio no atuador da embreagem, ele não usa cabo. Ele pega lá, ó, lá embaixo, lá naquele conector azul, lá bem no meio da tela, é o mesmo fluido aqui. Olha aí, gurizada. Então já está aqui montado o nosso cavalete novo de metal, ó. E aqui já está a ferramenta de pressão. Coloquei aqui um pouquinho mais de um bar de propósito para controlar bem se está baixando ou não. Já faz uns 15 minutos que está aí. E nada, tá cravadinho o ponteiro. Então vou fazer agora, eu vou aproveitar, vou apertar aqui os parafusos de roda. Opa, desculpa, deixa eu mudar de mão aqui. Como eu soltei as 2 rodas dianteiras, né, para sangrar o fluido de freio ficar mais fácil acessar as pastilhas. E também para trocar o braço que sai daquele lado de lá, né. Agora eu vou usar o torquímetro aqui para apertar os parafusos de roda. Usar o torquímetro para quê? Para não apertar demais, podendo causar algum dano ao prisioneiro ou à porca, e nem apertar de menos, que pode causar a soltura da roda. Então, roda de ferro é 8,5 kg. Quando der o estalo, tá pronto. Aí, ó. Beleza, fazer isso. Não mexi nas rodas de trás, mas vou revisar elas também, né? Apertar outra e fazer o teste de rodagem daqui a pouco também, não para entregar o carro pro cliente assim, tá? Sem dar uma conferida. Tô aqui então, pô, tô conferindo só a questão da ventoinha, estacionando a ventoinha, tudo bonitinho. Mas tá bacana, não sei se vai dar pra pegar ali a ventoinha, ó. Ventoinha acionando. Vamos ver o que a gente consegue pegar aqui, ó. Em 80 graus ali. Vocês conseguem pegar. Aqui não vai dar pra pegar, vai ficar muito errado. Ó, na mangueira de cima 85. Show de bola. O motor ganhou um tratinho com silicone aí, né? Não gosto de lavar o motor, acho perigoso. E era isso então. Então tá, o carro tá pronto. Só esperando a cliente vir buscar. Deixa eu virar pra mim então aqui. Então tá, espero que tenham gostado dessa manutenção aí. Tenham pegado boas dicas aí. Como é que se faz uma manutenção bacana, com calma, direitinho, para entregar o carro pro cliente, pra ela só usufruir, né? Sem nenhuma surpresa, né? Testar freio antes, se a gente mexer em freio. Claro, se a gente mexer em freio, né? Testa o freio,
se mexer no arrefecimento, deixar o motor funcionar, ligar a ventoinha algumas vezes, ver se tá tudo ok, se não apareceu outro problema, né? Daqui a pouco apareceu um outro problema, né? Ou então o reparador, daqui a pouco, algum detalhe também se passou, né? Testar tudo, fazer com calma o serviço, beleza? Então tá, já deixa um gostei ali no vídeo, se inscreve no canal se não é inscrito ainda e divulga aí com seus amigos. E se você quiser fazer uma manutenção fina que nem essa, 100%, é só entrar em contato, a gente bola um orçamento por e-mail ou por WhatsApp aí e agenda um serviço do teu carro, beleza? Boa semana pra vocês, abraço!